Assessores da infância e adolescência missionária e potenciais assessores estiveram participando de um encontro de formação na Diocese de Santos. O encontro foi promovido pela Comissão de Animação Missionária e assessorado pela Coordenadora Estadual da Infância e Adolescência Missionária, Nádia Maria. Essa obra pontifícia já existe na Diocese há mais de 15 anos, mas ainda não está consolidada em várias paróquias. Nesse sentido, o encontro teve o objetivo de mostrar aos participantes o que é a obra, a quem se destina, como está organizada em nível de igreja, os desafios e, de modo especial, o protagonismo de crianças e adolescentes no projeto de evangelização da igreja. O coordenador diocesano da Comissão de Animação Missionária aponta os desafios e perspectivas do trabalho na diocese. O grande desafio que nós encontramos hoje, em toda a sociedade, é claro, né, como trabalhar com a criança de modo geral, né? Além do que já temos aí a catequese, que graças a Deus, né, a comissão catequética vem aprofundando também essa dimensão missionária. Não dá para fugir disso. E o nosso desafio é isso, é chegar nas paróquias, né, é levar os padres, as lideranças a conhecer. Tendo claro que a infância missionária não é uma pastoral, mas é uma animação missionária, né? Esse ânimo, essa alegria de evangelizar também como criança.